Sábado semana ne Partido Senarte hala mini campaña y aldea Atahok suku krebas posto administrativo Manatuto Vila. I a mini campaña vicepresidente Partido Senarte Tomás Cabral Hateten banhira povo fo voto mayoría ba Partido Senarte y el sam parlamentar tinane Partido Senarte se hak besi governa samba povo nune bele hadia desenvolvimento y setor hotu. Adiamos setor defesa e segurança. Tava povo precisa hakmatek. Povo precisa paz. Povo precisa estabilidade. Ora senadão e te redini te hare e matuda malu hela balungkane ba kampanye fila ma e matuda da langgaran. Tama nemak setor ini importante atu fofal ba kompetensi ba itania. Organ botru estadunia segurança ou defesa atu povo ne hakmatek pa povo ne la beleteiro stan. Kadia fali relação com Rai Niu. Ida ne importante. Ida ne mau buat nos kria 17 mais. 17 mais ne hau ho estado itu de. Ho mau buat dia presença ita bele amosu estado do nulo resin ida. Ita maka presidi hela quando ia situação ruma ita bele koalia ia konsen segurança kaya Nasuens Unidas. Hermes baru saktuir, Partido CRT seitau prioridade liu ba desenvolvimento e infraestrutura liu-liu ia suku no aldeia. 2024, halo eleição ba presidente Câmara Municipal. Halo eleição ba membro Parlamento Municipal. Para godi decidi deha estrada iha município bila tinggal trang hoto, estrada iha posto sira kusi município ba posto tinggal dia hoto, estrada husi posto batu ya suku tinggi dia koto, di estrada husi suku batu ale dia koto. Kalau sirkulasi sang povo nya produk lokal sira, nya tinggal lau ya estrada nya nyelete. Programa principal Partido Senartenian nebe apresenta durante a campanha eleitoral ma colia con a ba governação dia ko dia basic prestação serviço pro povo. Tamos prioridade ba desenvolvimento capital humano, promove inclusão social, governação local nebe qualia clean com a descentralização no poder local, fornecimento de serviço público nebe lalais husi autoridade local ba povo, promove participação comunidade e a processo de desenvolvimento local, haburas implementação programa descentralização local, nebe selure benefício ba povo, no ensa atu harmoniza justiça, no hadia quadros legais tir contexto no necessidade país nian, inclui assegura emohoto acesso à justiça, nebe ia integridade. Tomás Soares, Clementino Maia, GMN.